Eu acho que não podemos começar de uma outra maneira. Tínhamos que começar muito bem. E muito bem por duas razões. Primeiro porque o Fólio não é apenas um evento de dimensão local. Ele é um evento de dimensão já nacional e de dimensão internacional. Vamos ter um evento de dimensão nacional. Porventura, o maior evento de literatura do país e um dos eventos mais importantes em termos europeus da literatura. Nós, quando iniciámos com uma equipa de curadores, o desafio, depois de uma primeira edição, que foi, correu muito bem, só podia ser crescente. E, portanto, ter em 11 dias 250 eventos, mais de 500 protagonistas, protagonistas de grande dimensão nacional e internacional, sejam escritores portugueses, sejam escritores como Naipul, Salman Rushdie, Jutta Bauer, Juan Pablo Villa-Lobos, enfim, muitos outros, foi de facto uma aposta muito forte para que não restasse a ideia de que tinha sido o acaso, a obra do acaso, a primeira edição.